trabalhou lá, ele viu coisas estranhas. Vídeos até com seres dentro, né? É. Soltou uma dessa aí que tipo, ah, eu vi um, um objeto estranho que tinha seres não humanos dentro. Né? Mas é sempre aquela coisa do... Eu disse, eu vi falar, mas não... Tra... não mas ele trouxe uns vídeos, né? O, o, tic, o tic Tac, esses é. outros aí. Mas tem coisa... Cara, sabe o que eu li hoje? De artigo desses aí, de denunciante? Do mesmo David aí, que é esse cara que tá mais recente, que pegaram o um OVNI e aí eles estavam tentando tirar esse OVNI do chão com uma escavadeira. E aí, pediram pra um soldado entrar lá dentro para ver como é que tá a situação. O cara entrou, assim, o objeto tinha acho que uns 5 metros de diâmetro. Quando ele entrou dentro, era do tamanho de um estádio de futebol, tipo a bolsa do Gato Félix. Caralho! Né? Tipo a tenda do, do Harry Potter. Isso, exatamente. O cara entrou lá dentro, meu Deus! E aí, quando ele saiu, na cabeça do cara que entrou dentro, é... ah. ele falou que ficou tipo alguns minutos. Quando ele saiu, passou 4 horas. Tipo, interestelar, sabe? Caralho! E aí, falaram que esses. esses... Essas naves supostas aves, elas conseguem afetar o espaço-tempo, até por isso que elas viajam em grandes distâncias. Aí eu falei, mano, o negócio tá escalando de um jeito. De um jeito. Que, tipo, tá... ou vai virar um circo maluco, <laughs> ou sei lá, cara. Cara, <laughs> vocês, vocês percebem que. <laughs> Uh, vamos lá, vamos de novo fazer o exercício de se for verdade isso daí. É. Cara, isso é legal pra caralho, mano. Sim, mané. cara. O, o, a Viloeb, que é o astrofísico. Pô, imagina, o... assim, ó. Qual que seria a minha aplicação prática nisso aí? Não tem, é ruim, na verdade. <laughs> Por quê? Tinha que ser o contrário. Bomba atômica 2.0. <laughs> se fosse o contrário, eu ia entrar lá. É assim, o que acontece nesse caso é, eu entro para quem tá dentro passa devagar, para quem tá fora passa isso, normal. Né? E lá dentro Sim. o espaço é muito mais amplo. Tá, isso tem várias aplicações. Mas se fosse o contrário que lá dentro passa mais rápido, porra, meu irmão, eu ia entrar e ia dormir pra caralho. <laughs> e aí... Dorme mesmo, dorme, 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 dorme. final semana de 100 dias. Você não Porra. ia nem aproveitar o espaço todo. Não, eu ia dormir. Entendi. Pô, abri um parque lá dentro, né? Um parque tamanho de. Mas enfim, eu né? Eu falando aqui pros caras às vezes que eu, se eu tivesse... Se eu fosse um X-Men tivesse superpoder uhum. e eu pudesse escolher, meu superpoder ia ser. É, eu ia parar o tempo. Só que assim, eu não queria nem interagir com nada. Não, esse parar o tempo só ia servir pra eu dormir. <laughs> tá Pô, mano, é um puta superpoder, tipo, Porra. eu ia viver a minha. Eu ia viver a minha vida 100% do tempo. Eu não teria travado no Zé.